Patrick aberto pelo lado direito. Bola para ele. Carlos Eduardo passa. Patrick abriu com Carlos Eduardo. Fez bem o domínio. Limpa a jogada. Olhou para a área. Fez o cruzamento para Yuri. Bateu direto, que golaço! Golaço do São Paulo! Uma cobrança espetacular de falta do Maicon! Olha só, todo mundo esperando ali, talvez que ele cruzasse, ele mandou direto, Giovani! Foi Patrick, errou o passe, o Patrick. São Paulo tenta armar o contra-ataque. Patrick segurou ali o Wellington, que conseguiu escapar da falta e abriu lá pelo lado esquerdo. Chega bem o time do São Paulo. Abertura para Robson. Fez o cruzamento por baixo. Gilberto! Gol do São Paulo!